Então, bom dia. E os vossos trabalhos de povo. Eu acho que os funcionários administrativos são peças fundamentais no funcionamento deste sistema de serviço público. Acima de tudo, de serviço público. Faça também um esforço dos vossos municípios, que a sua sociedade tem, porque uma associação com um só. Até ao 25 de Abril, os funcionários públicos eram funcionários do Estado. Ou seja, o grande objetivo dos funcionários públicos até esse tempo era servir o Estado. Era tirar dos cidadãos para colocar no Estado. Por isso essa designação. Eram funcionários do Estado. Pois os funcionários públicos são funcionários dos cidadãos. Prestam o serviço aos cidadãos. E portanto a mentalidade tem que ser outra. Tem que ser uma mentalidade voltada para quem está à nossa frente. São esses os nossos clientes. E tal como numa empresa, nós temos que os tratar bem. As leis obrigam-nos a determinadas posições que, quantas vezes, são contrárias aos interesses dos cidadãos e a nós próprios, também cidadãos. E a nós próprios. E por isso, muitas das vezes, não é fácil estarmos nesta nova mentalidade que eu gostaria que acontecesse. De serviço à população, quando nós sabemos que a legislação é uma legislação contrária a esse princípio. Mas, enfim, temos que viver com esta dicotomia, sempre pugnando, e eu espero que isso sempre aconteça, sempre pugnando por servir cada vez melhor os nossos cidadãos. Nós somos serviços públicos, acima de tudo, serviços públicos. E por isso, esses serviços públicos têm que estar de porta aberta para toda a gente. E eu espero que aconteça, eu sei que acontece. A disponibilidade. Creio, Sr. Presidente, que não é a primeira vez que estamos na povoação, porque a povoação não é só esta vila, é um conjunto de outros lugares, de outras vilas, que são a beleza desta ilha. E tivemos mais uma vez a oportunidade de citar Ribeira Quente, Furnas, etc., que são o cartão de identidade aqui da povoação. Naturalmente que a povoação tem já um conjunto de locais de visita obrigatória, portanto quem vem a esta ilha, naturalmente que tem que passar pela povoação. Mas não é só o nome, é também o nome do lugar. São talvez pessoas que respondem em termos de responsabilidade. Olhem para o vosso futuro, se calhar não é tão depressa que só a sociedade tem, porque o máximo dessa crise que nos fez a opção quando é mais um caso. Mas não é só o nome, é também o nome do lugar. Eu consigo perfeitamente distinguir a doença. Mas quem está a resposta? Quem tem a resposta?